com você. Após ser picada por uma cobra, uma menina de apenas 4 aninhos ficou entre a vida e a morte na UTI, mas sobreviveu. A família tem certeza de uma coisa: o que aconteceu com a pequena Manuela foi um verdadeiro milagre. Vamos ver. Quem vê Manuela assim, feliz e saudável, nem imagina que há menos de uma semana ela estava em coma na UTI de um hospital. Tudo por causa de uma picada de cobra. No fim do mês passado, ela passeava com a família quando tudo aconteceu. Nós estávamos numa cachoeira, aqui próximo a Curitiba, em Campo Magro, e ao retornar do nosso passeio, né, brincamos lá por volta de 2 horas, 2 horas e meia. A Manuela recebeu a picada, e daí, a partir desse momento, tudo aquela coisa boa que estava acontecendo, que a gente estava vivendo, acabou se transformando num pesadelo, né? Depois do acidente, o pai levou a menina até um centro de atendimento em Campo Largo e foi aplicado o soro. Mas o pesadelo estava apenas começando. Isso porque os médicos acharam que ela tinha sido picada por uma jararaca. Mas a cobra era uma cascavel. A cobra, ela tinha um aspecto de ser perigosa, né? Eu vi de relance, vi um pouco da coloração dessa cobra, mas não sabia, não tinha total certeza de que era ou não era, né? A jararaca. E daí nós fomos pelo índice, né, de ataques que tem de uma espécie e de outra espécie. A partir daí, o estado de saúde da pequena Manuela foi ficando mais e mais complicado. Cada noite que passava, eles diziam: ah, acho que amanhã ela já vai acordar, já vai pedir comida, vai sentir fome, você vai ver que ela vai evoluir. E toda vez que a gente chegava para vê-la, a gente não era isso que a gente encontrava. A gente encontrava ela cada vez pior, com mais dificuldade para respirar, sem responder, mais imóvel. Foi quando a equipe médica tentou aplicar outro soro, o para-picadas de cascavel. A partir daí, Manuela começou a apresentar melhora. Ela ficou em coma aproximadamente 10 dias, 12 dias, até ela começar a ter os primeiros sinais de reação, assim. Momentos muito difíceis, né, esses que a gente fica impotente, assim, né? A gente pode ficar acompanhando na UTI, mas não... A gente não tem o que fazer, só aguardar, rezar, para que ela tivesse alguma reação com esse soro. O caso da Manuela é único no Brasil. Isso porque nos registros da medicina, a única pessoa que ficou mais de um dia, mais de 24 horas, com o veneno de uma cobra no corpo, foi um menino de 14 anos e esse caso aconteceu em Minas Gerais. A Manuela ficou 45 horas com o veneno de cascavel no corpo dela. A gente conversa com o Marco Aurélio, ele é biólogo. Marco, é um caso inusitado, incomum. É um caso bem raro, né? Normalmente a cascavel, que é a espécie da serpente que atacou a Manuela, ela é encontrada no norte do estado de São Paulo, para cima do país. Ela vive em regiões arenosas, com pedras, regiões mais secas, vamos dizer assim. Já a jararaca não, ela é típica aqui da região de vocês, né? Mata fechada, raramente você vai encontrar uma cascavel perto da faixa litorânea, que é o caso aqui do estado do Paraná. Faltam informações a médicos e pacientes sobre os tipos de picadas e quais os soros específicos. O biólogo dá algumas dicas para diferenciar as espécies. Normalmente a jararaca fica uma marca aqui e outra mais para baixo. Não vai ficar as duas retinhas, que foi o caso da cascavel. Quando você já é atacado por uma serpente, você já está com uma peçonha dentro do seu corpo. Então perde o medo, pula no chão, briga com ela, mas leva ela para o hospital também, se for possível, né? Depois do susto, família reunida novamente e ainda mais feliz. O que ficou foi a certeza de que a pequena Manuela recebeu um milagre. Só um milagre mesmo para poder explicar isso tudo. Passar por uma experiência dessa e sair assim de uma maneira tão abençoada por Deus, sem explicação. Muito bem, tá aí, ó. Milagres acabam acontecendo.